começando por aqui um vídeo com uma semana de looks reais. Fazia 10 mil anos que a gente não tinha esse vídeo, mas vai ter muito lookinho e lookinho de frio. Então, pra conferir tudo, já sabe, né? Chega deixando o teu like e vem comigo. Podem ver, não estou em casa, eu sou num apartamento Jenner, um apartamento famoso nesse YouTube. Aqui tá a Cacá. Oi. Por acaso, se vocês não conhecem essa menina rainha do YouTube, né? Vou deixar o canal dela aqui. Preciso mostrar pra vocês o look que eu escolhi pra hoje, que tá um super frio. E hoje eu continuo na minha vibe de neutrinhos, né? Que vocês sabem que eu tô super nessa onda. Como tá friozinho, coloquei uma gola alta aqui. Esse casaco é aquele do vídeo de comprinhas que eu mostrei pra vocês, que é o casaco da Zara. E eu amei esse casaco, porque olha só, ele não tem botão, não tem muita informação visual. A calça é uma calça reta, da Zara, que eu também mostrei pra vocês. A botinha o quê? Também mostrei pra vocês. A botinha de R$49 da Renner. E aí a bolsa, essa bolsa baguete que eu tenho usado super também. Olha, ela tem uma textura de croco, tá vendo? E aí é isso, ó. Toda de neutro com azul jeans, que é uma coisa que eu amo, e detalhes pretos, né? Na bolsa e no sapato. Terça por aqui, meus amores. E assim, preciso dizer pra vocês que hoje vai ser meio uma chulepagem o look, porque eu tô em casa, não vou sair, não vou fazer nada. E aí, que eu só coloquei é um cardiganzinho. Tudo eu mostrei pra vocês nos últimos vídeos de comprinha, ó. Cardigan com a blusinha de gola alta, os dois de brechó e essa calça aqui da Zara. Vou mostrar no espelho pra vocês verem, mas assim, hoje foi um dia que eu até experimentei alguns looks e tal, e eu não me acho bem em absolutamente nada. Nada! E eu detesto quando acontece isso, porque só pode ser psicológico, né? Porque se ontem eu tava bem, amanhã provavelmente eu vou estar bem, hoje eu não tô bem, é porque eu tô pensando errado, né? Enfim, e aí é isso. Vocês não sabem o que eu tô pensando. Eu amo brincar com a moda, me divertir, enfim. E aí, tcharãs, comprei um boné. E aí eu tava pensando, ai, como que eu vou mostrar isso, né, e tal. E aí eu pensei, ah, vou fazer uma coisa diferente, uma coisa um pouco mais inusitada. Ele tá todo com felpa, porque ele já veio assim da loja, mas enfim. Vou colocar com esse blazer e essa camisa, ó, que é toda transparente, tá vendo? Ela é da Uranuda, coisa mais linda da vida. Vou pedir pra Larinha colocar a foto que eu vou produzir aqui pra vocês verem e me dizerem o que vocês acham. Eu amo quando a gente consegue unir moda com criatividade. Agora sim, o lookinho que eu tô trabalhando em casa hoje, bem, bem confortável. Já tinha mostrado pra vocês as peças, né? E eu amo uma golinha alta, é muito engraçado porque eu acho aconchegante, sabe? A calça também, essa calça, claro, fica mais arrumada, né? Porque ela é uma calça de couro tecnológico. Prometo que amanhã eu monto um look bem fashionista, diferentão. Ai, olha que luz linda, gente. Ai, já queria fazer uma foto aqui, olha. Amei essa luz, muito linda. Olha aqui, a Baby Oreo, lindinha. Tá junto com as minhas bolsas. Porque assim, tô tentando ver qual vai ser meu look hoje. E aí, gurias, quando eu quero muito usar uma peça, geralmente eu começo por ela. E eu quero muito usar esse casaco, que eu acho lindo. Eu tenho ele faz um tempão. Só que eu acabo não usando tanto ele por causa disso aqui, ó. A manga dele não tem forro. Dá uma limitada, assim. E aí vou usar uma blusinha de gola alta branca, então acho que vai funcionar. Como ele tem as ferragens aqui nesse tom de rod, tá vendo? Eu resolvi colocar uma bolsa que não tenha metais dourados gigantes, como geralmente eu acabo usando, né? Então tem essa aqui, que é tipo um baldinho, né, de cobra. E depois tem essa bolsa baguete aqui também, que tem uma texturinha, tá vendo? Tô analisando aqui o que vai ficar mais interessante pra não brigar, ó. Eu gosto dessas duas, mas eu fico em dúvida se é muita textura ou se é textura na medida. Ah, enfim. E entrando aqui no meu closet, que tá escuro e bagunçado, com certeza o sapato que eu vou usar vai ser essa bota aqui, ó. Porque também tem uns metais mais puxado pro tom do metal do casaco. Nunca faço a questão de combinar, tá? Mas já que estamos aqui, ó, aqui por exemplo é dourado, ó, acho que nem fica tão legal com o casaco, o sapato que tenha. Ou teria que ser um sapato liso ou um sapato com as ferragens mais pro tom do casaco. Então já vou levar essa botinha. Ontem eu falei pra vocês que ia me redimir, né? Porque aquele look de ontem em casa, meu Deus do céu. Enfim, até vim pra me redimir, mas eu tô aqui na Jenner e casualmente eu pareço a decoração da casa dela. Olha só. Se eu fechar o olho, vou parecer até que eu tô aqui na parede, né? Mas enfim, vou mostrar um lookinho pra vocês verem que eu tô animadíssima. Tô usando a minha bolsinha de balde, ó. Que fazia um tempão que eu não usava. E é isso. Agora sim, mostrando o meu look completo. Ele é all white, com detalhes, né? Seguido vocês falam, ai, Thaís, como é que eu uso um look all white sem parecer da área da saúde e tal? Gente, o que que eu faço, ó? Aposto em texturas, tá vendo o meu casaco? Ele parece umas colmeiazinhas, assim, ó. O que que eu faço também? Eu gosto bastante de usar sapato preto, um sapato pesado, sabe? Acho que é super interessante com um look mais clarinho. A bolsa de balde, né, que eu falei pra vocês, com textura de cobra, que é a minha estampa atemporal favorita da vida. Esse aqui é o look de quarta-feira. Comenta aqui se tu achou. Thaís está com cara de enfermeira ou não. Se eu
passei pelo teste. Olha quem tá atrasada de novo. Meu Deus do céu, gente, vocês não têm ideia do nível de atraso que eu tô, tá? Então vou mostrar rápido aqui o look. Essa calça que eu usei segunda, né, se eu não me engano. O sapato, eu não lembro que calça que eu usei, que, opa, que sapato que eu usei na segunda. Mas enfim, agora eu tô usando esse aqui, que eu tô amando, ó, é um Oxford com um solado tratorado e bege, tá? E aí aqui eu tô com uma camisa que tem a gola mais frufruzinha, tá vendo? E um sobretudo alongado. Essa camisa aqui é de brechó com transparência, mas aí fica bem discreto, ó, embaixo do casaco. Tá vendo? Vamos fazer um tour geral do look. Tcharam! Amanhã eu juro que eu venho com calma pra gente papear. Gurias, olha que coisa mais linda esse sábado, sério. Tô muito animada, olha até o que eu já separei, né? Já que eu tô animada pro sábado. Ontem acabei não aparecendo aqui pelo seguinte, sexta-feira em Pelotas, foi um dia que eu passei com as luzes da casa inteira acesas, um dia assim com uma luz horrível. A única coisa que eu fiz foi, resolvi começar a ir na academia absolutamente do nada, botei uma roupa, fui, aí voltei, tomei banho e fiquei trabalhando em casa, assim, de pijama, então eu não fiz absolutamente nada de lookinhos, né? Óbvio, trabalhei, mas não fiz lookinhos, então por isso que eu não apareci aqui pra vocês e, nossa, ia baixar a vibe do vídeo tão escuro que tava, parecia noite, assim. E aí hoje tá um dia lindo, como vocês viram, baita sol. E aí, meu pai amado, olha o que eu resolvi fazer. Coloquei esse cardigan, quem me segue no Instagram vê que eu uso ele o tempo inteiro. E aí, olha só, coloquei uma calça carro amarela que eu comprei há 1000 anos lá na C&A. E eu tenho um problema com isso aqui, ó. O gancho dessa calça me deixa desesperada e eu acabo não usando muito ela. Mas aí hoje eu resolvi que eu vou testar, colocar ela com uma botinha. Se eu achar que devo, eu vou mandar ela na costureira pra realmente resolver esse gancho que tá muito embaixo. Eu sei que a proposta da calça carro é ter o gancho mais deslocado, mas assim, eu tô achando que já tá um pouco exagerado, sabe? Aí qualquer coisa eu já vou mandar ajustar e eu quero muito usar, começar a usar mais essa calça, sabe? Esse tom de amarelinho. E é isso, aí hoje eu vou colocar, já mostro pra vocês como é que vai ficar. Olha isso, gente, socorro! O gancho da calça, imenso. E a bota não ficou legal com o casaco. Um cardigan, né? Teria que ser um cardigan preto, eu acho, pra funcionar melhor. E agora eu vou ter que trocar de sapato, porque socorro, não ficou bom. Olha os tons, ó. Não ficou legal. Sinceramente, que essa calça é muito mais difícil de combinar do que eu tava imaginando. Resolvi colocar uma bota preta, ó, porque daí conversa com o preto do meu tricôzinho, tá vendo? Vai ficar essa paleta de couro, um cru, amarelinho e preto. E aí achei bem difícil de harmonizar. Só que como eu vou ficar em casa, não vou fazer, tipo, nada, né? Só vou ficar trabalhando. Eu até tirei o salto, eu não sei porque eu tinha posto o salto, já tava empolgada que tava gravando YouTube, mas é óbvio que eu não ia ficar de salto, né? Enfim, aí coloquei, então, o tricôzinho, a bota. E esse é o nosso lookinho de sábado. Essa aqui, ó, é a minha pobre ficus lirata, guria, vocês não têm noção. A planta, ela perdeu as folhas e tá aí, moribunda, morta-viva, coitada. Como ela foi uma planta cara, eu tô tentando ver se ela se recupera. Então rezem por ela ou me deem dicas aqui nos comentários que eu vou amar. Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo. Não esquece de te inscrever aqui no canal se tu ainda não é inscrita. E claro, comentar se tu gosta, qual foi teu look favorito da semana. Deixa a tua opinião sobre a minha calça amarela. Enfim, vamos trocando uma ideia por aqui, vocês sabem que eu amo. É isso, um beijo. Até o próximo vídeo e a gente se vê lá no Insta.